Oi. Sebastian, aí está você. Aí está você. Você prometeu me explicar o que aconteceu no Três Vassouras. Poucos alunos chamam a atenção de Victor Rookwood. O que aconteceu? E agora, eu conto pra ele ou não conto, chat? Transformo ele no meu aliado? Ou eu fico quieta? Não conta? Manipula ele, claro. Rafa é um cuzão. Ah, mas eu falei pra ele que eu ia contar ele. Eu vou contar. Parece que ele tá trabalhando com o Rainrock, que quer uma coisa que encontrei em Gringotts. Rainrock? E quando você foi a Gringotts? Nós fomos parar lá depois do ataque do dragão. É uma longa história. O Fig tinha uma chave de portal. Uma chave de portal pra Gringotts? Não entendi. Você é Lufa Lufa, você não é leal. Não, pera. Enfim, acabamos em contigo, eu sou super leal. Achamos um mapa que indica o caminho até a seção reservada. Caralho, mas não, eu abri tá o bico sério. Mesmo, hein? Estou sim. O professor Fig insistiu para eu não contar a ninguém sobre isso. E acho que eu já falei demais. Certo. Seu segredo tá seguro comigo. Seja lá qual for. Sonserina. Você comentou que é sagaz o bastante pra não ser pego na sessão reservada. E eu sou. Me encontre na biblioteca hoje à noite. Não conte a ninguém. O que vai acontecer se alguém nos pegar na sessão reservada? Detenção, sem dúvidas. Mas uns avisos podem ajudar. Por exemplo, evite o pirraça, o poltergeist. Além de destruir as coisas sem parar, ele simplesmente adora denunciar gente como nós. Ai, ai, é então. Devo me preocupar com a bibliotecária? A Madame Scribner não gosta nem um pouco de atividades clandestinas entre seus preciosos confiar livros. Confiar no Sonserina, sei não, hein, véi. Temos nossos desentendimentos, mas eu consigo lidar com ela. Você pode não ter tanta sorte. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. Ai, preciso de um crush melhor. É, também acho. Ah, a pose. Opa, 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 opa. Ai, não, eu vi um livro ali. Ai, eu ia pegar o livro. Tá vendo? Temos que alcançar aquela porta. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar pra Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos. Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Isso que eu ia falar. Não tem a capa lá? Você não deve. Tem visibilidade? Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. Experimenta. Bora. Desilusão. Cadê o livro? Cadê o livro aqui? Ah! Cadê o livro? Cadê o livro? Tá legal, eu esqueci de... Eu não vi como que funciona o feitiço. Eu não vi como funciona o feitiço. Lascou. Vamos trocar por esse aqui. Legal, eu não vi como funciona o feitiço. Adversários próximos detectarão e investigarão o comportamento suspeito. Ser pego por figuras de autoridade que estiverem fazendo isso. Tá. Ninguém pode ver a gente. Ah, boa. Eu não devia ter usado. Por que que eu usei? Bibliotecária ainda tá aqui. Rápido, atrás da estante. Que estante, que estante, que estante.
Ai. Droga! Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Eu disse que havia uma chance. Mas que maneiro. Tá vendo a mesa dela ali atrás? Tô. A chave tá na gaveta daquela mesa. Escuta, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar uma distração pra tirar ela do caminho. Você foca em pegar a chave. Eu te encontro em frente à sessão reservada. Espera, pra que uma chave? Não tem um feitiço pra isso? É, isso que eu ia falar, não tem feitiço? Alô, Romora? Alô, Romora. Eu sempre entrava assim. Mas a bibliotecária percebeu que eu sabia esse feitiço e lançou uma magia anti-Alô, Romora na fechadura. Só resta essa chave. Mas não se preocupe. Eu disse caralho, que você toda entraria, essa biblioteca, e eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Ah, tá se achando você, hein? Oh, na real, peraí, deixa eu trocar de feitiço. Acho que eu vou precisar desse feitiço aqui no lugar desse. A chave está aqui. Tem alguém aí? É você, pirraça. Ai, se pega. Wested. Porra, o moleque nem pra... Que distração de merda foi essa, porra? Que distração foi essa, cara? Que cara ruim. Alguém aí? É você, pirraça. Ah, como que ela me viu? Que bagunça! Calma. Tá, entendi. Entendi como funciona, tá bom. Ô, porra, por que que tá vindo pra cá? Véia do caralho. Isabela ama e não foi tão difícil assim. Hora de procurar o livro. A gente tem que continuar invisível assim? Revele. O livro ali. Opa. O que que eu vi aqui? Ah, esse foi encantado pra parecer mais útil do que é. Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um tomo pela capa. Bora descer. Desce. Utilize feitiços básicos enquanto não detectado para atingir figuras autoritárias, inimigos, a um local desejado. O modo mira gera precisão de mira e de feitiços e revela alvos adicionais de feitiços. Ah, legal. Fantasma, não deixe que ela veja você. Use para atingir para atrair inimigos desavisados. Cadê o fantasma?
o fantasma ali. Ah, aí é foda, hein? Ai, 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 me viu. Ai, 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 ai. Ai, ai, fodeu. Corre. Deve estar tudo limpo agora. Não precisamos mais nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Tô procurando uma cura pra minha irmã gêmea, a Anne, pra que ela possa voltar a Hogwarts. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não. Tentamos de tudo, da enfermeira Blaine aos sentimangos. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Escuta, não consigo correr, não? Levioso! Merda. Gostaria de conseguir correr, sabe? Segredos das artes mais tenebrosas. Olha lá, é! Opa! Olha aí! Jojo, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Eita. Revelio! Aquele baú tem que estar invisível para abrir? Silêncio absoluto. Por que silêncio absoluto? Esse absoluto eu fazendo um monte de barulho aqui. O que temos aqui? Sebastian Salom e sua nova companhia. Aqui lá atrás. Ah, por isso que eu não consegui abrir antes. Porque eu não tinha esse feitiço. As levantas vão ser apanhadas. Pirraça, você não... Fodeu. Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa pra bibliotecária. Oi, sobre isso. Como vou saber que você não vai até a bibliotecária e me culpar por tudo? Por que eu faria isso? Gosto de amizades que me devem algo. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Como tá o jogo? Sei um feitiço pra consertar essa armadura. Olha. Tá. Tá da hora. Tá muito louco, muito doido. Tô amando isso aqui, sério. Reparo. Melhor dinheiro bem gasto. Ó. Oh. Encontrei um óculos. E agora? Ah, aqui. Opa! Gatinha vai até altas horas hoje? Cara, não sei. Rebelião. De magia ancestral. Deve ter algo mais nessa sala. Ih, lascou. Pera, deixa eu abrir o baú antes. É isso. O gatinho aqui vai, só, vai até meia-noite e 10 só. Porra. Lumos.
Caralho, que jogo bonito, véi. Chapéu de palha, muito bom. Onde será que vai dar? Ih, tá ficando interessante isso aqui, hein? Aonde eu tô me metendo, meu Deus. Então vou ter que trabalhar na empresa de novo, triste a vida. Presencial? Nossa, mano, olha isso aqui, véi. Não vou poder fazer o Rafa e jogar um Vavá. E agora? Lumos. Revelio. Lumos. Tenho que despertar aquela runa ali. Deve ser o feitiço de fogo. Incêndio. Revelio. Incêndio. Foi. Ai, ai, ai. Ninguém viu. Era só um só. Era só um só. Eu que sou muito doida. Revelio. Guardas a postos. Era de se esperar. Ah, fodeu. A porra. Caralho, eu sou braba, hein? Caralho! Ai! Esqueci do esquiva. Caraca, chat, vocês viram isso? É, tô mais braba que o professor, tá doido? Sua habilidade de magia ancestral é acumulada ao atacar e ao parar um ataque adversário. Combos de mais de 10 acertos bem-sucedidos geram bônus de magia ancestral. Colete-os para preencher seu medidor de magia ancestral e recuperar um pouco de vida. Quando ao menos um segmento de magia ancestral estiver cheio, você pode lançar ataques devastadores de magia ancestral, que causa dano massivo e quebra o feitiço de escudo. Pressione X quando vir o aviso sobre a cabeça do inimigo. Pode deixar. Tem alguma coisa aqui? Tem alguma coisa assim? Revelio! Não? Caralho, mano. Que coisa linda. Coitado do velho. Opa! Ai. E aquele baú ali? Revelio. Levioso. Que merda. Thank you.
Obrigada. Ai, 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 ai. Amiga, tu é muito lerda. Este deve ser o caminho. Mas pra onde? Gosto de ver tudo, chat. Manter a calma. Eu tô calma. Oxi. Eu tô calma, fia. Eita porra! Da onde surgiu? Caralho, é muito da hora esse jogo, né? Que legal. Então era um livro. Revele. Caralho, que jogo bom. Que jogo bom. Mete a cabeça aí, fia. Ai, preciso fazer xixi. Esse cara de novo? Sem água. Ai, que lindo. São os quatro fundadores? E do nada criaram uma cidade de poucas. Mas quatro fundadores do quê?
De Hogwarts? Das quatro casas? Deve ser. Ai, ela cresceu. A menina cresceu. A senhora queria me ver? Diretora Fitzgerald. Professor Rackham. Senhorita Isidora Morganek. Bem-vinda. Será que é a mesma menina? Professor Hawkwood. Professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Não, ele nunca não é, então... outro caso assim. Não são os quatro Senhorita fundadores. Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás, quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar. Ih, essa menina aí é vilã, hein? Senhorita Morganek. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Essa menina é vilã. Uma magia Certeza. Poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Chat, certeza que isso daí é... virou vilã. Certeza. Só pela cara dela. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente as detenções não bastam. Isabela é desconfiada. Receio ter que informar isso ao diretor. Pois... Bom, de qualquer forma, o Pirraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Que medo desse Pirraça. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Aí, ó, vocês falando do Sonserina aí, ó. O cara mó parça. O que seu tio vai dizer? Cara, mó parça, defendeu nós. E agora lascou.